Bom dia, bom dia, bom dia. Eu sou Juliano Pimentel. Um problema que todas as pessoas falam e sempre se queixam, e tem um livro que eu tô lendo que é só sobre isso: Manual de Alergia Alimentar, terceira edição ampliada. Só sobre alergia alimentar, isso aqui. Tudo isso. Fala sobre alergia em todos os quesitos: TDAH, toda doença, sinusite, o que for. E um dos insights que eu tive lendo esse livro foi em relação ao jejum, que é a parte que eu mais estudo. Eu tenho diversas dezenas de relatos aqui de pessoas que viraram VSG, que começaram o jejum intermitente e acabaram com alergias graves, alergias de hipersensibilidade, alergias muito intensas que elas tinham no dia a dia e conseguiram suprimir isso. Por que que isso acontece no dia a dia? Por que que essas pessoas conseguem ter essa resposta? Os estudos que aproveitaram isso em mamíferos e avaliaram isso em mamíferos, eles perceberam que os mamíferos que tinham reação de hipersensibilidade, tá, de alergia, no momento de jejum, isso era extremamente suprimido por conta do controle dos mastócitos. O que são os mastócitos? Nós temos algumas células que deflagram toda a parte de alergia no corpo, e entre elas nós temos os mastócitos, tá bom? Que é um dos principais que ocorre ali. E os mastócitos é como se fosse um porco-espinho, certo? Ele tá quietinho, bonitinho, andando. Se você cutucar ele ou for morder, você sai cheio de espinho. Saiu cheio de espinho, aquilo te inflama e ele solta aquele espinho por tudo quanto é lado e vai liberar uma série de fatores que vai exacerbar a sua alergia, vai aumentar a sua alergia. O jejum é uma ferramenta poderosa dentro da alergia. Por quê? E aí eu vou explicar simplesmente para vocês de uma forma bem fácil. 80% do intestino, 80% do sistema imunológico está no intestino. Quando você faz jejum, você deixa o seu intestino relaxar. Você deixa o seu sistema imunológico intestinal relaxar. Quando você deixa ele adormecer, o que acontece? Você acalma o sistema imunológico. Por quê? Entendam que a mesma teoria, não é uma teoria, é uma verdade isso já, de acordo com algumas linhas científicas. Por que que muitas pessoas, quando viram VSG, conseguem reduzir a alergia? Porque a gente tira pró-alérgenos do corpo. Reduziu o glúten, tirou leite derivados e por aí vai. Isso gera uma calmaria no intestino. E quando essa calmaria no intestino ocorre, a gente sempre faz o quê? O intestino vai começar a ficar mais light, mais leve, e seu sistema imunológico mais tranquilo. Acontece que, quando nós fazemos jejum, a gente tem uma elevação de uma substância chamada D-beta-hidroxibutirato. E ele tem um papel importante na estabilização do mastócito. E quando você estabiliza o mastócito, sua alergia diminui. Peraí, doutor, você está falando que o jejum diminui isso? Você está falando que tirar o glúten diminui a alergia? Você está falando que diminuir o leite, tirar o leite diminui a alergia? Tô, criança. Tô, pequeno gafanhoto. Não tem jeito, é assim mesmo. Você tem ideia de quão libertador é isso? O simples fato de você saber que você consegue controlar seu sistema imunológico pelo que você come, olha que mágica. De vez em quando eu recebo pacientes falando assim: doutor, eu sei que o glúten me faz mal, não fechou o diagnóstico de doença celíaca, mas eu preciso fazer porque eu quero saber se eu sou ou não. Mas já tentou fazer tudo e não fechou o diagnóstico. Mas ainda assim, se não fechou o critério que a medicina criou para falar que você é celíaco ou não, isso não te tira de um espectro de desordens relacionadas ao glúten. Entende? Isso não te tira de um espectro de doenças relacionadas a potencial alérgeno. Quando você tem e é alérgico por natureza, igual eu sou. Gente, vocês estão falando com um asmático, com um celíaco, com um cara que é todo inflamado desde sempre. E o foco do jejum que eu estou trazendo aqui agora é exatamente para você desinflamar. O jejum desinflama.
desde que você associe a quebra do jejum a uma alimentação saudável. É isso que é importante. Se você quer saber mais sobre esses assuntos, vem para a família VSG. É só você clicar e ir lá no meu site, clicar para você vir fazer parte da família VSG. Porque lá dentro eu faço o quê? Explico sobre jejum intermitente, explico sobre redução de alergias, explico tudo e por aí vai. Olha só o que a Mayeri falou. A Mari falou, não sou celíaca, mas o glúten me faz muito mal, cortei. É esse o pensamento. Não adianta você ficar brincando com aquilo que te faz mal todo dia. Você tem que reconhecer isso e retirar os fatores alérgenos da sua vida. Se você é alérgico, se você é asmático, não cabe trigo e leite na sua vida. Só isso que eu tenho para te dizer, desculpa. Ai, mas é muito radical, doutor. Não cabe. Não cabe. Quem tiver com dificuldade em qualquer coisa na compra do livro, manda mensagem para o suporte, tá bom? Porque lá eles vão ajudar. Agora entendam que, por que que muitas pessoas... Eu, quando era criança, gente, eu não podia participar de nada, brincar de nada, por conta da minha asma ser muito forte. Eu tinha uma pneumonia quase assim... Eu tive 25 pneumonias até 15 ou 16 anos. Minha mãe vai falar isso melhor, 25 ou 26. Eu sei que quando eu fui pro exército, o médico precisa de ir pro exército sempre, tá? E eu fiz meus exames, eu tava com um nódulo pulmonar, o médico falou assim, que nódulo pulmonar é esse, rapaz? Aí eu, deve ser das pneumonias. Aí ele, você teve muita? Tive. Então, é por conta disso. Então, o que acontece? Quando a gente consegue trabalhar dessa forma, perceber o que faz mal pra gente, tirar isso da nossa vida e colocar o que faz bem, é melhor. Doutor, mas você está falando do leite, e quem tem alergia, e quem está tomando kefir de leite? Bom, se você é muito alérgico, o primeiro que eu aconselho você é o kefir de água, não de leite. Porque o de leite já é muito alérgico, tá? Se você responder bem a ele, beleza, mas tem gente que não responde. E quem é fibromiálgico? Tá bom, eu vou abrir aqui para vocês não acharem que é sacanagem, era o capítulo que eu estava lendo. Se chama Sistema Rene. Rede... vamos lá. Vou ler a frase para quem tem fibromialgia, TDAH e síndrome da fadiga crônica. Tá bom? O entendimento dessas respostas interativas é essencial na compreensão da fisiopatologia da TDAH, síndrome da fadiga crônica e fibromialgia. O sistema imunológico interage com o sistema neurológico, que interage com o sistema endocrinológico. Ou seja, com o sistema endócrino. E esses três sistemas interagindo junto, essa tríade, faz com que você tenha uma rede chamada RINI, que é o que chama rede imunológica neuroendócrina. Ou sistema NEI, neuroendócrino. Tá? Então, assim, isso faz com que você entenda o quê? Como o seu corpo está respondendo. Você vai entender... Por que que no seu corpo você vai ter reações se você comer determinado alimento mais do que outro? Vamos supor, autistas. O protocolo DAN é um protocolo que busca alteração também do paciente como um todo. Entendam que a relação do sistema imunológico, a relação neuroendócrina está toda em conjunto. Quem tem fibromialgia está inflamado, está exacerbado por uma série de fatores. Rinite é fácil, gente. Rinite tira com a mão. Vai lá no YouTube ver a live que tem sobre rinite que vocês vão saber e vão amar. Todas as respostas que vocês estão perguntando, tudo que você está perguntando aí sobre alergia, sobre rinite, sinusite, sobre asma, bronquite, a base é a mesma. Uma inflamação crônica. E se você não reduzir a inflamação crônica, nada vai resolver. Tá bom? Beijo no coração. Fique com Deus. Tchau, gente.